Você tá vivo. Na ponta onde ele bateu. Ó, tá aqui, ó. Se ele vem aqui, ó, leva Olha aqui, aí, ó. Fábio. Ele pode até quebrar. Mas bem aqui vai aparecer alguma coisa também. Não tô vendo nada disso na copa das árvores. Não tem nada, nós estamos achando, nós estamos olhando isso, nós achamos, nós queremos achar alguma coisa. Mas nós estamos andando. A gente tá indo do lado. Agora vão por lá e vocês falam assim, nós vamos por aqui, uma rodezinha. É um negócio meio estranho, né, cara? Meio não, muito. Muito. Aí tu vê um estradão, vem de lá pra cá, né? É, você já viu aquela árvore ali, ó? Trouxeu, esbagaçou o tronco dela, ó, ali, ó. Sabe, puiu assim. Olha lá aquela outra grande lá, ó. Nós já olhamos pra aí tudo já. É. E foi no dia seguinte que nós vimos a luz vermelha. Então, Tá não onde? sei se é coincidência, mas eu sei que a gente viu aquela parada e quando foi no outro dia tava assim. Vamos lá? Dia... Eu acho que é pra amortecer uma queda assim, tipo um campo de força na frente que vai levando. Não magnético, porque se tem nada magnético. Coisa mesmo. Mas um campo de força mesmo, Pode um uma airbag. vara, Fábio, seu corpo é pesado. Dá conta de vir? Oi? Ih, rapaz, que a gente vai ter que...